banging. We're just weaving. Mas todos já estamos à mesma, seja lá igual.
os outros que vão sair e agora começaram a tratar uma mulher, outra vez das astrias que subiram. Não, digas que ele está a crescer. Não, mas tem que ele está a atrás. Olha, a minha função está a correr bem. Olha que está a ver a função. Thank you.
Chcemy na gęsi. Moje filie.
Thank you.
mam jak moje władzy, bo nie ma Субтитры создавал DimaTorzok.
Yeah.
vuole. Vorrete ultime pesche? Cosa farò e senti? Tutto zero è ultimo pesche che posso fare. Tutto zero è ultimo pesche che posso fare. Tutto zero è ultimo pesche che posso fare. Thank you.
Gracias.
Grátis! Faz o pão!
Eu vai ficar aí. Ah, César, aqui não é bom para ti. Onde é que vais ir? Tu lhe chega aí, socorro. Mas para aqui para mim dá uns gritos. Era para ali? Está muito quente para aqui, senhor. Eu vou fazer isso. Thank you.
Sim, vim na sexta e no sábado.
E aos peitos, faz tudo. Não é assim, não, não. Eu fazia, não sei. Yeah. E agora tu... Estou a motociar com outra vez. Tive 3 dias só a dormir para a liga para sempre. Só amarrado na terra. E eu agora já tenho 2.
Ich habe gerade ein bisschen mit der ganzen Kette gefunden. Ich habe da ein Spiel oder so.
Thank you.
Thank you.
Joana Terceira, que disse como o nosso lugar. A tabela foi que diz que ela ia de manhã à noite, ou chegou o peito, ou no leite, ou no jogo. Mais ou menos. Mais ou menos. Puxa de uma vez! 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 Puxa de uma v